aí, tudo bem? Está entrando no ar mais um Resenha BQ e vem ver o que foi destaque nessa semana. Está decretado novo reajuste no transporte coletivo de Barbacena. Posto de combustível é assaltado no bairro Pontilhão. Nesta quarta-feira, o prefeito Luiz Álvaro emitiu um decreto que fixa a tarifa do transporte coletivo em R$ 3,05. O novo valor passa a valer a partir do dia 7 de setembro. Em agosto, a empresa que detém o direito sobre o transporte coletivo da cidade protocolou um pedido de aumento no preço da passagem junto à prefeitura. O valor aumentaria de R$ 3,10 para R$ 3,69. De acordo com Edson Lima, representante da empresa Cidade das Rosas, os cálculos para pedir esse aumento são baseados em vários fatores. O próprio contrato prevê esse reajuste, ou seja, prevê a forma com que ele é feito. Ou seja, existe uma planilha, tá certo? Que ela é feita baseado nas receitas, nos custos, até chegar numa chamada tarifa de equilíbrio. E essa planilha, ela foi feita segundo critérios técnicos e foi protocolada na prefeitura solicitando reajuste de acordo com essa planilha. Ela é feita dessa forma, isso está previsto em contrato. No laudo apresentado pela Secretaria Municipal de Planejamento, fica inviável conceder o reajuste pedido pela empresa, pois ele leva em consideração que em 2014 a 2017 o reajuste do salário mínimo foi de pouco mais de 29%, enquanto o preço da tarifa do transporte coletivo na cidade chegou a 41%. Ainda dentro das justificativas apresentadas pelo Executivo, aqui em Barbacena não existe nenhum dado concreto sobre o número de passageiros que usam o transporte coletivo da cidade. Diante de todos os argumentos, o Executivo publicou no Diário Oficial do Município um reajuste baseado no parágrafo 6º da cláusula 11ª do contrato vigente com a empresa. Então optamos por cumprir o contrato na sua cláusula que rege o reajuste por um índice que é o IGPM. O representante da empresa Cidade das Rosas esclareceu que a companhia aguarda ser notificada e promete recorrer da decisão. Porque nós estamos com problema financeiro, nós estamos com problema para gerir, para manter a empresa em função de tudo isso que eu estou falando. Então, é óbvio, a empresa vai tentar dar essa resposta, questionar essa questão da planilha que não foi aceita, que o próprio prefeito já disse, que vai se basear no índice do IGPM. Ela vai tentar fazer o que? O mais rápido possível, porque a gente precisa dessa tarifa. Desde a tarde de terça-feira, um incêndio está consumindo parte da vegetação da Serra de São José, em Tiradentes. O Corpo de Bombeiros está trabalhando na área com o auxílio de brigadistas voluntários e dois aviões disponibilizados pelo Instituto Estadual de Floresta. Até o último dado divulgado pelo Corpo de Bombeiros, já foram consumidos pelo fogo cerca de 20 hectares da vegetação. Veja a seguir, posto de gasolina é assaltado na região do Pontilhão. Em uma construção, os aços têm responsabilidade de formar as estruturas do seu imóvel. E por isso, a Ferragens Delean oferece uma linha completa de produtos para a construção civil, trazendo qualidade e produtividade. São telas, estribos, vergalhões, cimentos, argamassas e tudo mais que for necessário para que você construa seus sonhos em bases sólidas. Aqui você economiza e compra seguro. Ferragens Delean, a casa da sua casa. Avenida Governador Bias Fortes, número 677. Telefone 3331-0088. Você que está atrás de um emprego, veja as vagas disponíveis no Cine de Barbacena nesta semana. Há uma vaga para agente de vendas de serviços. É necessário ter carteira de habilitação B. Chapista de lanchonete, gerente de farmácia, mecânico de automóvel. É necessário ter carteira de habilitação B. Padeiro, confeiteiro. É necessário ter experiência em confeitaria. Uma vaga também para padeiro. Essa vaga para trabalhar em Correia de Almeida. Subgerente de farmácia, mecânico socorrista de carreta. É necessário ter carteira de habilitação B. E essa vaga é para trabalhar em Santa Bárbara do Tugúrio. Existem duas vagas para subgerente de supermercado, gerente de vendas, gerente de supermercado,
fiscal de caixa de supermercado e encarregado de supermercado nos setores de padaria, mercearia, hortifruti, frios, depósito e açougue. E existem 10 vagas para atendente de farmácia, balconista. Se interessou em alguma vaga, então vá até o Cine na rua Silva Jardim, número 340, no bairro Boa Morte. Leve com você carteira profissional, CPF e identidade. No caso de portadores de deficiência, é necessário levar também o laudo médico. Dois homens assaltaram o dono de um supermercado no bairro Funcionários na terça-feira, dia 5 de setembro. A Polícia Militar informou que os suspeitos renderam o proprietário e levaram o celular da vítima e uma quantia de aproximadamente R$3 mil. Os dois homens fugiram do local em uma moto e até o momento ainda não foram identificados. 3 pés de maconha foram apreendidos em Correia de Almeida na quinta-feira, dia 31 de agosto. A Polícia Militar informou que a apreensão foi feita após denúncia anônima. O dono das plantas, de 38 anos, foi preso e conduzido para a delegacia da polícia. 2 homens assaltaram o posto de combustível Sales, na região do Pontilhão, na sexta-feira, dia 1º de setembro. Segundo a Polícia Militar, a dupla rendeu 3 frentistas do posto e levaram o dinheiro que estava nos caixas. Um dos homens estava armado e os dois fugiram em uma moto. A polícia informou que não se sabe ao certo qual foi a quantia levada e a dupla ainda não foi localizada. Veja a seguir, Olympique Master goleia o Ressaquinhense na primeira rodada do Cinquentão. Animais Veterinária e Pet Shop, onde você encontra um espaço aconchegante, comodidade e tratamento diferenciado para seu bichinho de estimação. Para atendimento emergencial, ligue 98404-3267. No último final de semana, o Instituto Federal do Sudeste de Minas Gerais, Campus Barbacena, sediou a 7ª Olimpíada Brasileira de Agropecuária, a OBAP. No sábado, dia 2 de setembro, cerca de 60 equipes de todo o país participaram da etapa presencial. Foram realizadas uma prova teórica e uma prática. A equipe Helicoverpa 2 do Instituto Federal do Amazonas, campus Itacoatiara, ficou com a medalha de ouro na categoria Ensino Técnico Subsequente. Já o grupo GIM, os transgênicos, do Instituto Federal Catarinense Campus Videira, alcançou a maior pontuação na modalidade técnico integrado ao ensino médio. Os vencedores receberam medalhas e troféus. Rafael já está aqui no estúdio com a gente. E aí, Rafael, beleza? Beleza, Kevin. Então, Rafael, tivemos um começo de campeonato bem movimentado no Cinquentão, né? Sim, somente nessa rodada tivemos 13 gols em 4 jogos, uma média de 3 por partida. Vamos aos resultados. O Santo Antônio empatou 1-1 com o Benfica. O Olympique goleou por 6-0 o Ressaquinhense. O Carandaí em casa perdeu de 1-0 para o Montanhês. E o Andaraí venceu 3-1 o Barbacena no domingo. Então, pessoal, é isso. O Resenha BQ está terminando. Voltamos na semana que vem ou em qualquer momento com notícias de Barbacena e região. Tchau. Tchau.